É verdade, só o Bebeck acertou, velho. Caralho, velho, ele foi de F, mano. Ah. Já tá fazendo igual a montagem, igual fizeram com o DJ, pô. Botaram mais asinha Coitado do ali. DJ, Você viado. Ele lembra dessa acordou, montagem viado. ali? Galera fazendo meme com ele. Nada. Quero ver nada desse cara, dude. Não, foi no tempo da DCA, pô. Botaram as asinhas Eu não asinha de era anjo atrás suporte, dele, não. pô. Foi o Mano Meu Off que Deus. fez isso com ele. Watch out! Mano, isso não é casa da praia, mano. Ah, jogou ali? Eu tô pegando isso pra cá, tá? Tô vendo Tá ele por comigo. ali, velho. Carro com você? Tá aqui, ó. É. Tô Watch vendo, tô vendo. out! Tem bug também, mate. Nossa, o bug É ele capotou, velho. mesmo, pô. Bora chorar ele, viado. Cadê ele, coi? Pra porra! Bora, Cadê, bora, bora! viado? Onde, Pô, movimento, viado. Aí embaixo. caralho, nem fudendo, doido. Boa, coi. Fez o highlight. Aí, pai! De sniper, mas já vai em sincronia na música, tá? Já vou ver uma música com beat pra fazer TUM! Aqui, bug embaixo, galera. Bug embaixo aqui. Watch out! Vou jogar Pô, na vai rua. seguir ele. Jogou isso? Três caras, bota vidro também, Passaram pra onde, bota velho? vidro também. Isso daí. É Ever, isso daí é Ever. Caralho, Bora, viado. bota vidro. Capotei, fudeu. Caralho, meu velho. Já comi, Trabalha velho. agora Tô pra frente, comendo tá? já, tô comendo já. Ai, papai. Boa, rapaziada. Caralho, time. É. Olha lá. Aqui, um já na casa grande, dois andares, da direita. Não percebi. Tá Aqui. bizarro. Tem que rodar Tá aqui. no quartinho, Dois, no dois, quartinho. dois, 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 dois. dois, dois, dois. Rodando aqui. Tomei lá da puta que pariu, viado. Tô Não sei esmocando. quem baixou. Por aí, velho. Ah, o Lone finalizou, velho. Vai tomar no. Porra, que desgraça, velho. Travado na varanda. Ah, para de cavar. Sei que vai bater. Ó, Travou tô cara puxando aqui, lá pro cara. amarelo agora, ó. Mano, se fechar aqui não vai dar lá, velho. Quer dizer, vamos trabalhar na moral, né? Sem loucura. Eita, Bate a pô. nega, pô. Aqui tem nega, aqui tem nega. Bora bater com gás, né, viado? É a É, top, né? pô. Que tem o time da casa Mano, e o ah, de merda. fama O pra sair. carro não vira, viado. Galpão, tem um galpão que vai jogar aí também, tá? Então, não, vai dar costa nos dois. Os moleques tá cheio de carro lá, viado. Cadê meu carro aqui? Só ali. Watch out! O cara ali, velho. Caralho. Tem cara lá. É. Eles têm carro lá dentro, os doentes. Como é que foi capa, mano? Watch out! Nós tá com 10 kills. Tô mesmo? Queria eu tá mesmo. O Watch cara out! nessa. Oxi. Não, falei nós, tá com 10 kills, pô. Temático. Também tem demais. Mano, minha corte tá podre, velho. Vou bug lá os doentes. Relaxa. Os mano vai sair lá agora, Watch galera. out! Então bora. Será? Já Vou até vou, cortar mano. um, viado. Tô avançando aqui. Mano, zero FPS, velho. Filha da puta. Pera aí, mano, bora cravar ali, ó. Não tô safe ainda. Ah, meu Deus. Eita, Fiz minha última. caralho, meu bug! Eita, agora meteu o pé. Foram por aí, ó. Dois caras só.
Aguenta safe então, já, rapaziada. Era team 4 eles. Passaram aqui, ó. Farm tem nada, velho. Poxa, mantém aqui, tá, bye bye. Como assim? Vou sair daqui. Direita, cara, tá full safe, velho. GG, pô, trabalhar a casa, velho. Poxa, tem ninguém nessa casa não, Cunha. Poxa, já vou bater já. Tá estranho, ninguém deu bala. Mas na rua pode ter, tá, velho? Ó, tem não, cara assim. Rua tem. É, não quero rua, acho que vai, hein, velho? Já joguei aqui pra oprimir, velho. Também, vou subir na casa. Cuidado comigo também. Relaxa. Faz uma outra reta aí, Mati, ó. Dentro agora, Rita. Correu lá pro fundo. Toquei na outra casa e vou recorrer. Atrás agora, Rita, do outro lado, Mati. Na pedra esquerda também. Nocou. Tem mais um lá. Tem 8. Na esquerdinha, Mati. Noquei. Nocou outro. Dois no chão só já. Só trabalha a HE, pô. Acho que foi. Não, finalizou. Ele vai estar dentro de uma das goritinhas close aí, ó. Mano, os caras lá tá saindo. Cuidado aí, mano. Ó, oh, pode vir cara que você tá fazendo. Não dá. Ah, tá lá no outro lado ele. Os caras de cima estão jogando também, ó. Vai lá, pau pega. A gente vai vir cara a pé, Mati. Boa, não foi outro. Mano, ele foi cara a pé. Bora. Nossa, bora. Boa, Mati. Vou jogar aí. Bora, tô comendo direito. Mati tá puxando, rapaziada. Ah, velho, onde fica, velho? Eu coisei no cara. Boa, rapaziada. Coisei o cara caído, mano. Viado. Fala um smoke na gente, bye bye. Awesome. Fudeu. Tanca direito pros moleque, tá, bye bye. Boa. Canal é direito, hein, rapaziada. Comer pela nega, nega tá safe, bye bye. Pinga nega. Watch out. Pega a HE smoke aí, mate, se tem. Ah, HE tem, tá? Carlos tomou o kick da GZM agora fazendo teste na arte, pá. Vou bater ele de boa, guys. Mano, calma aí, vou fazer um smoke aqui, Matheus. Vou fazer um HE. No copé, vou fazer um HE no copé. Boa, bebê. Tá, fiz um HE no bug. No quê? Tá, tô se matando aqui, velho. Tinha 11. Um e 3 trocando golpão. Pô, mano, como é que eu caí no chão, viado? Tá no copé? Não sei também, eu tava fora. Mas nega do copé, Cunha, nega do copé. O que me aqueba, velho? Vou aqui pra frente. Caraca. Vou pegar meu carro aqui, velho. Watch out! Os caras do galpão vão encostar. Não, eles vão comer pela nega aqui no meio, pra não ficar. Mas tão curando o cara que eu não quero. Nossa, curaram todos os dois. Ô Cunha, ganha direito, velho. Tomaram a cara aqui, velho, cara. Eita, cara. Tá, relaxa. Tem um close já na smoke, Cunha. Pega aí. Não pode ninguém abrir direita não, mano. Recorre, porra. O cara abriu direita, vocês estão fodidos, hein, guys. Ó, alguém tem que pegar. Noquei. Boa, nocou. Bora. Boa. Vamos pela altura. Me deletou. Mais uma. Nossa. Tô de lado, velho. Tinha uma nega me esperando, velho.